Olá, gente. Eu estou voltando aqui com mais um Dicas de Materiais, que foi muito pedido também. A parte 3, que fala sobre os materiais de pintura. Ok? Eu vou mostrar aqui também uma coisa que eu acho muito importante. Isso não encaixa exatamente assim só no material de pintura, mas como em todo essa parte de materiais que eu fiz, que é muito importante, que é o papel para desenho. Eu vou estar mostrando agora três papéis diferentes. Primeiro esse do é sulfite comum, do Ceninha. É papel report escolar. É 75 gramas, uma sulfite bem fina. Bom, use isso apenas para esboço. Por favor, use apenas para esboço. Por quê? Nanquim, caneta nanquim, lápis de cor, marcador, seja lá o que for, não vai aderir bem a esse papel. Por isso é um papel muito fino e muito poroso, né? Ele é mais poroso do que o papel mais grosso, por exemplo, que tem uma consistência maior. O próximo papel, ele se chama Lewis Technic. Eu tô com três folhas aqui, mas ele vem em um tamanho, acho que 55 por 66, alguma coisa assim. E você vai ter que cortar ele para poder fazer a 4 ou a 3, ou seja lá o que for que você quiser fazer. Ele possui 180, 200 ou 250 gramas. E o preço é bem salgado. O 184 é alguma coisa, o de 200 é 5 e o 250 é 6. Cada folha dessas de 55 por 66. Ou seja, é uma facada, porque você pode fazer no máximo 5 se você diminuir alguns milímetros do tamanho a 4. É complicado você usar isso aí demais. Use apenas para trabalhos especiais ou aquarela, que até dá para fazer, ou se você colocar muito nanquim na folha, também dá. Ele aguenta com, que aguenta lápis de cor, essas coisas normal, Magic Color que eu uso. Isso vai de boa. Mas prefiro ele para trabalhos mais assim, especiais mesmo, para você não gastar muito dinheiro também, porque eu não vejo necessidade. Existem papéis que aguentam isso aí com um preço mais acessível, como um bloco de papel que eu vou mostrar agora, da Kras. Sim, Kras Conversa Oficial, já falei desse canal, é uma editora também, né? E agora eu vou mostrar um bloco de papel que eles lançaram no mercado há um tempinho, que é esse aqui, com essas margens azuis do lado, que é próprio para quadrinho, né? As medidas todas certinhas, com normas e tal. Ele não vai sair quando você escanear. Dá pra você ver aí o tom de azul. É em ciano 50%. Então você escanear no formato bitmap, ele não vai sair. Vai sair apenas o preto do nanquim que você usou e tudo mais. O verso dele totalmente branco, então você pode usar pra fazer qualquer outra ilustração, fanart, como eu faço aí. E o bloco contém 25 folhas. O A4 custa R$ 15, muito mais acessível do que a outra folha. E o A3 custa R$ 20. Eu comprei dois blocos A4 e o frete saiu R$ 10 pra mim. Eu moro na Grande São Paulo, então compensa quanto mais você comprar e pagar uma vez o frete só. Isso é muito melhor do que você comprar um bloco e pagar R$ 10 no frete, certo? A gramatura dele é de 180, eu acho que eu isso. E aguenta qualquer coisa, e muito bom pra lápis de cor. Eu gostei muito, né? E agora para os marcadores pretos, né? Em vez de você tacar o lápis de cor preto, forçar a mão, uma pinta forte, não sei o que, use marcador preto ou nanquim preto também serve para você pintar, mas marcador é mais confortável, digamos. Esse é da Espiral, custou cerca de R$ 3,50. Tem o da Pilot também e da Faber-Castell. O da Pilot é um pouco mais escuro, o da Faber-Castell é um pouco mais claro, e esse da Espiral acho que tá
no nível da Faber-Castell também. Mas prefiro da Pilot, né? Porque acabou o meu. E eu fui obrigado a comprar esse que tava na loja aqui mais perto de casa pra terminar um desenho. Esse outro marcador é um Faber-Castell de ponta porosa. É um marcador muito bom também, por ser deslizar muito fácil, né? A ponta dele ser fina. Acho que ele deve ser 01, alguma coisa assim. Não marca na caneta, né? Eu vou testar aqui pra vocês verem. Ó, é fininho até. Mas o problema dele é que quando você apaga, se ele tiver um pouco molhado, ele vai emburrar muito o seu desenho. Portanto, eu uso mais esses da Pilot, que a ponta é 02, esse é escrito na caneta. E ele seca mais rápido. Então, praticamente imediatamente que você contornar ou pintar com ele, você pode passar borracha por cima, lápis de cor ou qualquer marcador ou outra coisa que você vai usar para pintar. Tá vendo? É uma ponta um pouco mais grossa que da Faber-Castell. Um pouco mais macia, inclusive. Testando para vocês verem aqui. Certo? E agora vamos aos Magic Colors, os marcadores que eu usei em alguns vídeos, que muitos me perguntaram sobre qual marcador que é, preço, se eu acho ele bom. Bom, ele é razoável. Se você for fazer degradê, for querer mudar o tom, alguma coisa assim, conforme você usa, não é muito bom. Acho que ele é de fabricação brasileira, se não me engano, produto nacional mesmo. O custo dele não sai caro. É de R$2,50 a R$5 cada caneta. Também tem os estojos variam, né? E ele tem a ponta chanfrada e a ponta fina, mas também tem o de ponta pincel e com umas cores mais vivas, até fluorescentes, se não me engano, que brilham no escuro e etc. Agora vou mostrar pra vocês um material que eu não usei ainda em nenhum vídeo, que são esses marcadores aqui. Eles são marcadores da marca Sakura, Sakura Color Brush Pen, a linha Sakura Koi. Eles têm uma ponta pincel como uma das pontas das Copic Markers. Não é tão bom quanto Copic, mas também não é tão, assim, digamos, ruim quanto Magic Color. Eu comprei sim para experimentar, gostei, porque você pode fazer um degradê melhor do que Magic Color, mas não do nível dos Copics. Então, se você não tem dinheiro para comprar Copic, esse é um preço mais acessível para você, que custa R$9,90 onde eu comprei esses marcadores. Comprei 5 cores, né, para testar. Na verdade, esse marrom eu queria um marrom claro, né? Que ele sairia mais como um bege para você fazer mais um tom de pele. Esse marcador, a tinta dele é a base de água, não de álcool ou qualquer outro solvente. Então, se você tem algum tipo de alergia, não sei, então você pode usar esse muito bem, certo? Agora, os materiais que eu mais uso em desenho, que eu também mais gosto de trabalhar, são esses lápis de cor Faber-Castell, que eu acho que dos escolares são os melhores. Eu tenho esse de 12 e esse de 48, vou abrir de 12 pra vocês verem. É simples, é o que algumas pessoas usam na escola. Lápis de cor, acho que todo mundo deve ter visto, né? Nem seja aquela mini lápis de cor, caixinha de 6, 2,50. Mas a Faber-Castell considera os melhores dos escolares. Eu tenho esse 12, mais essa caixinha assim, com alguns 48 restantes do que eu tinha comprado, acho que uns 2, 3 anos atrás, que eu não usava muito. E essa caixa nova de 48 cores que eu comprei. É a tabela de cores, eu até colei aqui pra não perder, porque eu achava importante, porque essa caixa que eu comprei tinha apenas os códigos no lápis, né? As caixas novas estão vindo com o nome de cada cor. Eu vou abrir aqui pra vocês verem os lápis, mais algumas cores, né? Tem que tomar cuidado pra não derrubar, né, o lápis de cor, porque derrubou já era.
quebrou todo o grafite de dentro e você não consegue mais usar. Simples. Tem uma gama extensa de cores, né? Então você já não precisa misturar muito e vem esse lápis. Lápis branco é muito importante, porque quando você pinta um lápis com um lápis assim mais fraco na folha, ele fica aquelas partezinhas brancas e tal. Você pode passar o branco e ele vai misturar. Sim, exatamente. Ele vai misturar. Ele não é um lápis de cor inútil. Ok? Eu vou agora abrir a caixa e mostrar, tirar alguns lápis e mostrar pra vocês aqui. O lápis inteiro, né? Pouquinhos não adianta mostrar. E vem o nome das cores nesses novos. Vem o nome das cores: laranja, laranja claro, marrom, marrom claro, vermelho, etc. E tal. Pra você poder identificar melhor o lápis na hora de usar, não errar, né? Às vezes, tipo, lápis com corpo parecido você usar no mesmo lugar, mas na verdade ele é outro lápis que você tinha usado antes. Enfim, e lembrar também as cores que você misturou para fazer alguma outra cor e não errar na hora de fazer as misturas, como eu já fiz muito, sim, já fiz muito. E essa é a tabela de cores que estava colada naquela outra caixinha. Então, como a caixinha dessa está inteira, ainda está aí, ela é importante, principalmente se você tem um lápis antigo da Faber Castell, de repente ele está só com os códigos, né? Então, a tabela de cores vem o código e o nome da cor para você poder identificar, já que não tem a cor marcada no corpo do lápis. Ok? Eu acho que é isso. Não tenho mais nada para mostrar. Bom, fora isso, para pintar, você vai precisar ou de um estilete ou de um apontador. Apontador, use por favor da Faber-Castell, porque senão você vai estragar o seu lápis de cor caro. Sim. Faber-Castell é caro, certo? Eu paguei nessa caixinha de 48 cores R$52 na minha cidade, certo? Na internet você consegue deixar mais barato, só que dependendo do frete, né? Não compensa. Pra mim, eu achei na internet por R$37 a caixinha, mas o frete ficava de R$10 a R$12, alguma coisa assim. Então não teve muita diferença, mas se você tem uma loja acessível perto de você que tem esse preço, compre, claro. Não vá procurar na internet, pesquise na cidade antes. Bom, esses dois desenhos que estão aqui agora é que eu vou usar nos meus próximos tutoriais de pintura, de tanto lápis de cor como de marcador matching color e da Sakura. Eu vou usar dois tipos de como as posso dizer, técnicas. Isso. O lápis de cor simples, que seria a base e a sombra rígida, e o mais detalhado, assim, mais soft, se posso dizer assim, com degradê e tudo mais. Então é isso, pessoal. Acabou por agora as dicas de materiais. Quando eu comprar Copics ou qualquer outro material que eu julgue ser bom para mostrar para vocês, eu posso estar postando ou mostrando em algum outro vídeo o material que eu comprei, certo? Então, dê like, favorito, compartilhe. Muito obrigado por ter assistido e até os próximos Speed Drawings e tutoriais, certo? Acho que vou colocar coisa nova no canal também. Estou vendo direto. Visitem o Tacologia Cast, que vai ter coisa nova lá também, se você já conhecia. Certo? A gente tá pra voltar, ok? Acho que essa semana ou na próxima a gente já volta. E é isso aí, então, pessoal. Até mais.